O que é ser cheio do Espírito Santo para você? Porque para muita gente aqui no Brasil, vida cheia do Espírito Santo é a pessoa que fala em línguas. Vida cheia do Espírito Santo é o pregador que tem eloquência. Arrepiei aqui, olha como esse homem prega bem. Esse tem unção, esse é um homem de Deus, esse é cheio do Espírito Santo. Nossa, aquela cantora tem unção de Deus, ela vida cheia do Espírito Santo. Ela canta e eu me arrepio. É isso, para muita gente é isso. E é por isso que são facilmente enganados. Porque confundem vida cheia do Espírito Santo com alguma coisa que mexa em suas emoções, com barulho. Porém, quando você vai para o Evangelho, vida cheia do Espírito Santo é a pessoa que tem atitude de amor, equilibrada, que tem contentamento, gratidão, esperança. Não é que seja perfeita, não. É que em sua vida está cada vez mais impregnada a graça do Evangelho. E ela põe isso para fora em atitudes de bem, de paz, de bom senso. O que leva muita gente a ficar preso numa denominação é a empolgação. A pessoa vai lá, tem um pastor que prega bonitinho, tem um grupo de louvor que canta bonitinho, tem um estacionamento, tem um ar-condicionado, tem uma célula para você frequentar, e ali dão um cafezinho para você, um pessoal bacana, rapaz. Mas com o passar do tempo, você vai percebendo que ali tem um pastor que só vive da obra e está rico. Você percebe que as pregações sempre envolvem sacrifício, dízimo, oferta, primícia. E aí você diz o seguinte, peraí, é porque a obra precisa, mas essa obra aí está indo muito para ele. E não tem transparência, você não sabe o que de fato está sendo usado para o benefício da comunidade. Ei, meu irmão, mas aí o que acontece? Você fica com vergonha de reconhecer. E das duas, uma. Ou você tapa os olhos para tudo que está acontecendo, ou você reconhece que errou e abandona aquele lugar. Eu te aconselho que abandone, porque não é feio, não é vergonhoso você reconhecer um erro que cometeu. Nós somos seres humanos. Vergonhoso é você continuar no lugar. Como é que é? Você tem dúvida ainda de sair de uma denominação como essa? Toda eleição a mesma coisa, o pastor quer determinar em quem os membros devem votar, e se ele descobre que um membro votou em um candidato que não era do querer deles, aí vira uma represália contra aquele irmão? Pô, isso daí não é igreja, nunca foi, já está na hora, já devia ter saído há muito tempo, então você não tem que estar em dúvida, você já sabe o que tem que fazer. Não existe aceitar Jesus na Bíblia, é ele quem nos aceita. Então eu vejo muitas denominações, ainda tem uma prática de perguntar se alguém quer levantar a mão para aceitar Jesus. Isso, para quem não sabe, é uma prática nova, tá? Não começou no tempo da igreja primitiva, no tempo apostólico, não tinha isso. Tá? O problema que eu vejo nesse costume é a pessoa pensar que ela só é de Jesus após o gesto de levantar a mão e ir lá na frente para o pastor orar. E não tem nada a ver. O fato de sermos de Jesus está baseado na obra do próprio Jesus por nós e não em algo que eu possa fazer. Ou eu tenho que rasgar aquela página da Bíblia que está escrito, está consumado. Você quer muito melhorar a sua espiritualidade? Filipenses 4:8 tem uma lista, depois você dá uma olhada lá. Mas para antecipar alguma coisa aqui para você, tenha disciplina. Disciplina é fazer o que é certo, mesmo sem ter vontade de fazê-lo. Então não é motivação, é disciplina. De repente você ouve uma palavra aqui, fala que vai mudar, começa a mudança, mas na primeira dificuldade você para. Então você precisa de disciplina para tudo que você for fazer. Na espiritualidade não é diferente. Ah, mas Jesus já fez tudo, mas experimenta lutar com as obras da carne todo dia para ver como que é. Eu estou ajudando uma aluna a se libertar
da superstição provocada por profecias e revelações. Porque a vida inteira ela dependeu disso para tomar qualquer atitude na vida. E se frustrou muitas vezes. Para entrar ou para sair em um relacionamento, dependia de revelação. Para mudar de cidade, revelação. Para fazer alguma compra, revelação. Então ela dependia do ex que te digo, dependia do Deus mandou eu te falar, dependia do o profeta de Deus está tendo uma visão. Tem muita gente assim. Tá? Então eu estou ajudando ela a entender que a maior profecia não é esse negócio aí não, isso aí é bagunça. A maior profecia é a palavra de Jesus. É o entendimento do evangelho. Quem está firmado no entendimento do evangelho nunca se frustra. O evangelho recomenda a prática da visitação, que consiste em você ir até a casa de alguém que esteja precisando, levando alguma coisa que de fato mude o dia dela para melhor. O problema é que eu vi muitas vezes as visitações serem mal realizadas nas denominações. Porque como é que você vai na casa de uma pessoa que está precisando de comida, de roupa, de coberta, e vai lá e apenas ora? Ah, vim aqui, vou orar por você. E volta para casa sem fazer nada. Não, é interessante que a oração seja acompanhada sempre da ação. Você vai visitar alguém que está precisando de alimento? Então leva para ela o alimento. Está precisando de roupa? Leva roupa. Está precisando de coberta? Leve. Isso é a visitação conforme o evangelho. Agora, ir lá só para orar e jogar um monte de conversa fora até atrapalha.